get you one more time. Na garagem, principalmente essa moto aqui, mano, linda. Eu não tive. Dormi com a minha ex na casa dos Hunters! Tive coragem de pegar ela pra viajar, rapaziada. Pra quem não sabe, meus amigos foram pra Balneário com o Bruno de moto, mano. Foi o Renato de Repsol, o Léo, o Thiago foi tudo de Repsol e o Gui foi de Porsche, tá ligado? Ou seja, foi todo mundo de moto. E, mano, eu tinha acabado de comprar a minha moto, porém, eu não tive coragem de usar ela pra ir viajar, mano. Que foram atingidos pela enchente. Rapaziada, é o seguinte, mano, eu não sou muito bom com motos, tá ligado? Eu já tive duas Titan, ou seja, motos pequenas, 160 cilindradas. E essa daqui é nada mais nada menos do que a mãe das motos, mano. Isso daqui é uma F1000RR 2020. Essa moto aqui é um capítulo, irmão. É muito forte, muito perigosa. E ainda mais pra mim, mano, que não tenho muita experiência com moto. Tô até pensando em fazer um curso de pilotagem de moto pra eu ficar bom, tá ligado? Então é óbvio que de cara eu não ia pegar a estrada com ela, tá ligado? Ainda mais pra Balneário Camboriú, rapaziada. São nada mais nada menos do que 600 quilômetros da minha cidade. Então se eu fizesse isso, mano, se eu pegasse essa moto e tentasse acompanhar os moleques, eu estaria fazendo a maior loucura da minha vida, mano. Até porque os moleques, mano, com certeza vai a 200 por hora, mano. Os moleques tocam muito, eles são muito bons de moto. E eu com certeza não ia conseguir alcançar eles. Mesmo tendo a moto mais rápida de todos, eu ia ficar pra trás, eu tenho certeza. Se Deus quiser, logo! Não domino muito, tá ligado? Então, não vou pagar de brabão, pegar minha moto e tentar comprar os moleques e descer pra praia só pra falar que fica a minha moto, tá ligado? Não, seria loucura se eu fizesse isso, mano. Eu vou, tipo assim, pegar as manhas da moto, aprender a dirigir certinho, mano. Ela é muito forte, mas eu ando de boinha, tá ligado? Eu ando tranquilo pra não ter risco nenhum, mano. Então, seria loucura eu pagar de brabão, pegar ela e tentar descer pra Balneário Camboriú sem ter nenhuma experiência com moto, mano. Ainda mais uma carenada. É a primeira moto carenada que eu ando na minha vida. Então eu nunca tinha andado numa moto assim, tá ligado? E aí eu pegar ela e viajar não vira, tá ligado? Podia até me matar, mano. Imagina se chovesse. Nunca nem dirigi na chuva. E aí, que eu... Mano, eu ia ficar em choque. Juro, eu ia ficar em choque. Salve, irmão! Não. Tô fora. Salve, obrigado, viu, Lucas? Qualquer coisinha, eu ia ficar em choque. Então, preferi deixar ela guardadinha aqui. Eu vou treinar, eu vou fazer um curso de moto, vou dar uma volta no autódromo. Vou aprender a realmente pilotar, tá ligado? Tenho vários amigos que é piloto, mano. Tem o Felipinho, que ele é piloto, mano. Campeão de tudo das motos. Tem o Diogo Faustino. Felipinho mora aqui do lado, vocês sabem, né? Mora aqui subindo Júlio aqui na minha, casa. Também que anda muito, vou falar pros moleques, mano, me dá uma aula, de como pilotar, e assim que eu ficar bom, aí sim eu vou fazer uma viagem junto com os moleques com essa motoca pra vocês. Mas enquanto isso não acontece, e enquanto os moleques estão lá na praia nesse momento, eu vou aproveitar que a casa deles ficou vazia, e mano, vou curtir naquela casa escondida dos meus amigos, mano. Então vou deixar a motoca guardadinha aqui na garagem, e hoje a gente vai com o Bravo, meu irmão. Vamos de Camaro, deixar a moto quietinha aí, porque hoje eu vou aproveitar tudo que tem naquela casa, mano, porque hoje vai ser minha noite, irmão. Vou passar uma noite escondido lá, e o ruim, mano, é que não tá realmente nenhum dos meus amigos, então vou passar uma noite sozinho na casa da Hans, mano. Vou mostrar pra vocês como que é passar uma noite lá, mano, sem ninguém. Dá medo, mano, dá medo, porque essa casa é grande. Eu lembro na casa do lago, mano, a casa do lago era a casa maior de todos, não a casa do lago de Porto Rico, a casa do lago, tipo, que era na beira do rio aqui na minha cidade mesmo, mano, a antiga casa dos moleques, mano, lá dava muito medo porque a casa era gigantesca. Então, bora que bora. Salve PM Otávio, tamo junto! Feliz aniversário! Vamos partir pra casa do menino. Antes eu quero passar no posto, tá ligado? Fazer algumas comprinhas, comprar uns bagulho de comer, uns energéticos, uns refrigerantes, umas limpadas. Mano, tudo que tiver pra minha noite ser da hora. Eu vou comprar lá no posto. E ó, rapaziada, agora já são 1h26 da manhã. Vamos pra Manaus! 1h26 mesmo, e o relógio do meu carro tá certo, irmão. Ó, 1h28, tá ligado? Então já tá tarde, vou passar no posto, que acho que é o único lugar que vai estar aberto agora, tá ligado? Pra comprar as coisas. Vamos comprar tudo que a gente precisa. E partiu pra casa dos moleques. Bom, rapaziada, seguinte, mano, já parei aqui no posto. É o único lugar que vai ter aberto agora, tá ligado? E, mano, vamos comprar algumas coisas pra gente passar uma noite lá na casa dos moleques. Bom, rapaziada, seguinte, ó, mano, aqui tem a geladeira. Eu vou pegar várias coisas pra meia noite, que eu já vou madrugar, meu parceiro. Ó, vou levar uns guaranazinhos zero. Vou levar também, mano, uma coquinha zero. Ó, vou levar um fandangos também. Fandangos! Com certeza na nossa noite, mano, não pode faltar um chocolatezinho pra mais tarde, tá ligado? Eu vou fazer o seguinte, ó, eu vou levar só isso daqui de porcaria pra comer de noite, mano. Eu vou deixar pra pedir um lanchão lá na casa, tá ligado? Porque se for só comer o que tá aqui, mano, dá pra comer só chique,
passagem, tá ligado? Então, vou pegar umas guloseimas aqui pra noite e lá eu vou pedir um lanchão pra nós comer. Eu falo pra nós, mas é eu e vocês, tá ligado? Ó, rapaziada, já peguei tudo que eu precisava, tá ligado? Agora vamos partir lá pra casa dos moleques. Mano, esse posto aqui é lotado. Gente, mano, o povo sai da balada e eu vou pra cá. Enquanto eu ficar na balada, eu vou arrumar a casa dos meus amigos pra curtir uma noite sozinho lá. E ver como que é, mano. Vou mostrar pra vocês como que é a mansão abandonada, mano. A mansão dos moleques quando não tem ninguém, mano. Dá muito medo. Cheguei aqui na casa dos moleques, mano. E olha isso aqui, rapaziada. Mano, tá um breu. Um breu, porque não tem realmente ninguém na casa. Ó, na garagem, temos o carro do Renan. O Renan não foi pra praia, mas com certeza ele deve estar na casa da mãe dele, tá ligado? Ele não deve estar aqui sozinho nunca. Ai, que susto, meu Deus do céu. Achei que era o capeta. É isso aí. Nossa, você tá aqui sozinha, meu amor. Molecada, eu vou desativar o cara falando toda hora, porque senão toda hora vai ter alguém falando. Entendeu? Mas eu já agradeço demais a todo mundo que tá pegando e tá mandando uma mensagenzinha aqui, viu? Muito obrigado mesmo de coração, tá? Porque senão toda hora a gente não vai conseguir aqui olhar o vídeo, tá? Tipo assim, só vai sair o plim, mas ele não vai mais ler. Tá bom, mas fica tranquilo. Quase R$2.000 em donate, mano. Vamos. Vamos que a gente vai conseguir esses 5 mil nessa live de hoje. Oi. Mano, deixa eu ligar um flash aqui. Ai, não, não pula em mim. Nossa, tá cheio de terra. Deixa eu ver. Ah, não sei eu não. Ó, você vai ser minha companheira hoje, hein? Ô, meu Deus do céu, que lindeza. Você vai ficar comigo hoje, hein? Você vai me proteger das assombrações, Kai. Vamos. Mano, olha isso, rapaziada. Não, você é mancada. Ó, vou tirar o flash. Olha isso aqui. Olha que medo. E a câmera ainda consegue deixar um pouquinho claro pra vocês verem. Mas, mano, isso aqui tá muito escuro. Muito escuro. Que medo. Só acender a luz, caramba. Que medo mesmo, velho. Que isso. Ó, vou descer pra aqui embaixo pra ver como que tá. Se realmente não tem ninguém na casa, tá ligado? Vamos fazer uma vasculhação. Velho, que medo. Vasculhação. Muito ruim, rapaziada. Que medo. Tipo, eu tô me arrepiando. É que eu sou muito cagão pra esses bagulho. Isso é mancado. Muito cagão. Não sei nem como que eu tô tendo coragem de vir aqui, mano. Juro, rapaziada. Essa casa dá muito medo quando tá vazia, mano. Eu tenho medo de casa grande vazia, velho. Isso é mancado. Eu caio de medo de casa grande vazia. Ó, então dê uma olhada básica aqui. Realmente, Gado, mano, não tem ninguém na casa. Hoje é um sabadão, tá, rapaziada, mano? Agora são 1h53 da manhã, se liga só. Aqui tá domingo, mas é porque já passou da meia-noite. Nós não é amigo, GR6 explode MC Rian. Mas agora são 1h54 agora. É, então realmente, mano, não tem ninguém aqui. A única pessoa que poderia estar aqui hoje, mano, é o Renan. Mas como é sabadão, nunca que ele estaria aqui sozinho. Então eu acho que ele deve estar na casa da mãe dele, tá ligado? Ó, vou deixar minhas guloseimas aqui em cima. E vamos ver, ó, se no, na salinha dos cameramans aqui, nessa salinha da bagunça, tem uns narguilho, mano. Velho, que medo. Que medo, rapaziada, de verdade. Ó, os narguilho tá aqui, vou montar um rachinho pra mim, que hoje a noite é minha, mano. Hoje essa mansão inteira vai estar... Poxa, para de me assustar, você fica brotando do nada. Mano, eu já tô sentindo um bagulho muito estranho, mano. Tô, tipo assim, me arrepiando muito. Que? Eu tenho medo de ficar sozinho, mano, muito medo. Ó, eu posso usufruir dos produtos Growths aqui do Gui, tá ligado? Mano, esses produtos aqui, ó, é muito deles, tá ligado? Eu acho que eu vou até pegar uma barrinha dele. Cadê as barrinhas, mano? Vou pegar uma barrinha pra mim comer, porque essas barrinhas são muito gostosas, de verdade, tá ligado? E eu gosto muito... E usa o cupom Guilherme, quer ver? Ele vai mandar. Também, ó, das gominhas, tá ligado? Tem umas gominhas aqui, ó, umas gank, é muito gostosa, tá ligado? Se você quiser comprar também, quiser comer... Mano, eu vou deixar na tela pra vocês o cupom do Gui, mano, que é cupom NOB, tá ligado? Ah lá, um super desconto, sabia. Quando vocês forem fazer a compra de vocês na Growth, no site da Growth, tá ligado? Então usa o cupom NOB do Gui, que você vai ganhar um descontaço. E eu já vou levar, mano, umas barrinhas pro quarto pra eu comer de madrugada. Eu ainda não decidi que quarto que eu vou dormir, rapaziada, mano. Temos o quarto do Gui, temos o quarto do Bruno, o antigo quarto do Bruno, tá ligado? Que agora tá vazio. Temos o quarto do Léo e o quarto do Renato, mano. O do Renan eu não vou entrar, mano, porque eu... Mano, dá até dó de entrar no quarto do Renan de tão arrumadinho que é, tá ligado? Oi, uai! É tão bonitinho o quarto dele que dá até dó. Obrigado, Bruno! E fazer bagulho. Estou subindo agora nos quartos, mano. Eu vou escolher qual quarto que eu vou dormir. Mano, deixa eu dar um bisu em todos os quartos pra ver qual tá mais dormível. Ai, mano, tem medo de entrar dormível. Nesse quarto. Porque a luz aqui, ó, não acende. Então eu tenho que entrar lá dentro no escuro pra ver se liga a luz, tá ligado? Então eu não vou lá no fundo nem a pau. Sozinho? Nunca. Tá louco? Mano, de verdade, o único bagulho que me conforta em gravar esse vídeo é realmente estar gravando ele. Porque se eu tivesse sozinho aqui sem estar gravando nada, mano, eu ia estar, tipo assim, com muito medo. Eu nem ia ter coragem de vir aqui, na verdade, se não estivesse gravando. Porque quando eu falo com a câmera, parece que realmente tem alguém comigo. Parece que vocês estão junto comigo
tá bom. Tô gravando, tá ligado? Então se eu não tivesse gravando... Mas nós tá junto com você, meu guerreiro. Pode ficar tranquilo, vai que vai. Gravando, nunca que eu tenho coragem de vir aqui sozinho. Nunca mais, mano. Eu tenho muito medo de ficar sozinho, muito medo de escuro, mano. Juro pra vocês, mano. Eu não tenho coragem de entrar ali nesse escuro nem a pau, mano. Cago de medo, vocês tá ligado. Então, vou dispensar o quarto do Bruno. Vamos entrar no quarto do Gui pra ver se tá da hora. Ó, destrancado. Vamos entrar então. Ah. Parece que não tá dormível, não. Aqui, com certeza, não está habitável, meu parceiro. O Gui foi pra praia e ele deixou o quarto dele, tipo assim, parece que pra lavar, tá ligado? Ele arrancou todas as coisas da cama. Nossa, mas o colchão tá tudo cagado. Deixou pra lavar, então acho que aqui não tá muito dormível, não. Não sei nem cadê os bagulhos de cama pra pôr, tá ligado? Ó, tá vendo que tem as cobertas, as traseiras, tá tudo aqui. E se tá aqui, não deve tá aqui à toa, mano. Ou deve tá sujo, ou sei lá, mano. Não sei por que tá aqui, mas era pra tá na cama. Então, vou dispensar o quarto do Gui. Porque não tá habitável. Vamos pro próximo quarto, vamos pro quarto do Léo e ver como que tá lá. E você, rapaziada, já vai comentando aí. Se fosse pra você passar uma noite aqui na Casa Hunters, qual quarto você escolheria? Nenhum. Eu dormiria com a Sky, mas não dormiria aí. Pra você dormir, mano. O do Léo, com certeza, eu acho que é um dos mais bonitos. Tá ligado? É um dos mais da hora. E do Léo deve estar bem habitável. Ó, abriu do Léo. Vinícius, muito obrigado pelo donate. Obrigado demais, gente. Muito, muito, muito obrigado mesmo, mano. Olá, mano. Obrigado. Esse aqui tá perfeito. Eu acho que eu vou dormir no quarto do Léo, então, ó. Vou deixar minhas guloseimas aqui. Alexa, ligar luz LED. Tudo bem. Hein? Alexa tá... Mano, tá... Ei! Luiz Eduardo, muito obrigado pelos 100 reais, Lulu. Obrigado por estar acompanhando e por estar vivenciando esse momento aqui da gente tentando ajudar lá o Rio Grande do Sul, tá? Obrigado, Lu. Eu e a Alexa, meu irmão. Eu e a Alexa. Hoje é eu e ela aqui, ó. Então vamos começar assim, ó. Já vou começar pegando o controle, colocando o ar no 12, mano, que eu sou muito calorento. Eu adoro ar-condicionado, tá ligado? E o ar-condicionado, Léo, é muito bom, mano. Eu tenho no meu apartamento, só que é aqueles ar-condicionado antigo, sabe? Que fica assim, na parede embaixo, aqueles quadradão esquisito, mas é gostoso. Gela também. Mas esse daqui, mano, esse ar é o paraíso, mano. Eu ainda quero colocar um ar desse no meu quarto. Ó, vou fechar a sacada aqui pra gelar. Vou fechar essa aqui pra proteger do sol. Quando eu acordar, o sol não me acordar às 6 horas da manhã batendo na minha cara. Então, vamos fechar essa. Fechar a de vidro pra não passar o nosso ar gelado pra fora. E pronto, mano. Estamos prontos pra passar a nossa noite aqui. É, aqui da hora. A gente pode fazer bastante coisa. A gente pode comer, tá ligado? Nossa, Sky. Vou chamar a Sky pra cá. Eu espero a minha informação. Tô com medo. Sky! Será que ela vem? Sky! Skyzinha! Oh, meu Deus do céu! Ela vai! Você veio! Olha quem veio aqui! Olha quem veio passar uma noite! Vai ficar aqui comigo, minha filha! Você vai ficar aqui dentro, ó! Já vai se acomodando! Mano, pra quem não sabe, a Sky tá muito acostumada a dormir nesse quarto, mano. A Sky dorme todo dia junto com o Léo. O Léo? Ela adora ficar aqui, mano. Inclusive, ela sobe até na cama. Ela dorme junto com o Léo aqui em cima. Vem! Pula! Ai, meu Deus do céu! Que lindeza! Uai. Eu queria ter a Sky pra mim. Olha só que lindeza, vai fazer companhia hoje, pra me proteger. Ô, meu amor. Salve pra Jaraí! Ó, a Sky vai ficar junto comigo hoje pra passar essa noite. Não, não vai embora não, você vai ficar aqui, filho. Tá louco, você acha que eu vou ficar sozinha? Só eu aqui, nunca. Então, vamos nos deitar. Que foi, você quer vir? Vem. Sabe? Mano, a Sky é muito inteligente. Realmente, esse é o cachorro mais inteligente do mundo, mano. O Border Collie é muito inteligente. Então, ó, rapaziada, vamos pegar o controle. Vamos pôr algum bagulho da hora pra gente assistir. Tá ligado? Vou colocar um filminho aqui deles. Vou entrar no iFood também, já escolhi um lanche da hora pra eu pedir pra comer. E vamos descer lá, mano, montar um rocha. Alguém que escolheu o quarto que eu ia ficar, que eu queria pôr essas coisas na geladeira, tá ligado? Então, eu vou colocar todas essas cocas ali no frigobar do Léo pra não esquentar, né? E vamos descer lá embaixo montar um rocha, mano. E você vai ter que descer lá pra montar um rocha, que eu não vou lá sozinho, não, hein, Sky? Você é minha companheira, Zé. Ó, vou pegar todas essas coquinhas, rapaziada. Vou colocar tudo na geladeira. Coloca tudo errado! Ô, ô, ô! Vira esse negócio! Seu bebê tá geladinha, certo? Então, Delis. Agora, bora descer lá embaixo, montar, mano, aquele rochinho Delis e buscar meu PlayStation, mano. Meu Play tá lá embaixo também, eu sempre deixo meu Play aqui. Porque eu não tenho nem graça de jogar sozinho, então eu nem deixo meu Play na minha casa, tá ligado? Porque eu gosto de jogar FIFA, gosto de jogar jogo de arma com os moleques, eu gosto de jogar UFC e todos esses jogos é de jogar em dois. Então, nem levo meu Play pra casa, que daí não teria ninguém pra jogar lá. Então, eu deixo aqui. Então, vamos buscar meu Play e hoje, mano... Hoje é a noite dos meninos. Hoje é meu dia de spa na mansão. Mano...
Que porra é essa, rapaziada? Que esse bagulho? Não foi eu que balancei. Mano, eu acho que o vento não balançaria esse bagulho, velho. Tô ficando com medo. Juro, tô ficando com medo. Olha isso. Olha meu braço arrepiando, rapaziada. Mano, eu tô todo arrepiado. Desci aqui embaixo pegar uma bateria pra minha câmera que tinha acabado a bateria. E a hora que eu saio da salinha, simplesmente o saco de bateria se mexe. Eita, você escutou? Mano, tem um barulho. Mano, tô com muito medo. Tô com muito medo. Olha isso, rapaziada. Olha isso aqui. Velho, tô com muito medo de verdade. Acabei só um barulho. Sky! Sky! Mano, cadê o Sky? Por que isso tem um barulho? Ah, deve ser o bodinho. Deve ser o bodinho. Ai, filha da p***, que susto. Que susto, velho. Cagão! Eu não vou aguentar passar uma noite aqui, não. Não vou. Mano, eu não tô me aguentando, rapaziada. Gato, real. Gabriel! Olha isso, eu tô inteiro arrepiado. Inteiro. Meu amor! Que susto, meu, Zé. Para de ficar correndo pra lá e pra cá. Sky some do nada, ela brota. Eu vou ficar... Mano, eu tô estando barulho. Juro por tudo que eu tô estando barulho. Não é possível que é o vento. Não é Sky que Sky tá aqui. Velho, já começou a ficar insano essa parada aqui, já tá ficando esquisito. Mano, vamos montar meu roche. Ó, vou colocar a panelinha pra acender, pra esquentar os carvão. Chama. Que isso? Ah, não, não, não. Aí é não, foda. Não, tá de brincadeira, Zé. Que porra é essa? Esse cara já até foi latir. Sky! Ah, mano, eu não vou aguentar. Vem pra cá, fica aqui. Compra uma arma! Aqui, mano. Já acendi todas as luzes que dava, tá ligado? Mano, acendi tudo aqui embaixo. Tá... Muito obrigado de coração, Elton. Muito obrigado de coração pelo que você tá fazendo, meu amor. Ei, tem alguém aí? A lenda da casa abandonada dos Hunters. Eu vou morrer de coração. Eu não vou aguentar falar mais que não. Não é possível. Juro, rapaziada, aqui tava tudo escuro quando eu cheguei, vocês viram? Cheguei até com a lanterna ligada, tava tudo apagado. Eu liguei todas as luzes, tá ligado? Que eu odeio ficar no escuro, mano. Eu fiquei em choque. E ainda assim, eu tô com muito medo. Começando a sentir um negócio muito ruim. Eu estou escutando uns barulhos, mano. Eu não tô ficando louco. Que porra é essa? Eu não vou fazer igual aquele filme de terror, não. Que a galera escuta um barulho lá atrás. Ai, meu Deus do céu. Obrigado, Betinho! Eu tava terminando de montar o Ross e sem mancada. Olha... aquela porra ali, ó. De qual que é desse saco, mano? Esse saco tá... Ah, filhão, isso aí, se isso aí for vento, tá muito errado, mano. Isso aí não é vento, não, tá? Já tô avisando. Tá balançando faz uma era. Ó, tá balançando assim, não. Tá ligado? E eu tô com muito medo, rapaziada. Tô tipo assim, muito choque. Esse bagulho não para, mano. Passou com a sensação muito ruim, rapaziada. Tipo, muito ruim, não. Tô com muito medo de ficar aqui, de verdade. Tô sentindo um bagulho... Ai, não tô querendo chorar, mano. Tô com muito medo, mano. Ó, vou explicar pra vocês como é que o Coronado tá fazendo esse vídeo, hein? Vou explicar pra vocês. Vocês ouviram ali, meu Deus! Nossa Senhora! Eu ouvi! Teve ali! Eu ouvi um barulho ali, mano! Não, tô com muito medo, mano. Tô com muito medo, de verdade. Muito, muito medo, ó. Tô arrepiado aqui, meu Deus do céu. Nossa Senhora. Muito, muito medo. Que isso, velho? Que isso, tipo... Fala que tá arrepiado! Tô estando, tipo, uns bagulho muito, muito... Muito pesado, tá ligado? Amor. É que eu juro, sou muito caramba pra esse bagulho de ficar sozinho. Muito, muito mesmo, tá ligado? E esse saco não para, mano. Toda hora tá mexendo. Não é possível que o vento tá balançando ele. Tipo, não tá ventando. Mano, eu quero saber uma coisa. A gente veio aqui pelo título falando que você dormiu com a tua ex. Cadê a tua ex, mano? Na moral. Meio mago. Tá mexendo em segundo. Esse bagulho tá balançando. Eu tô escutando um barulho no mato, tá ligado? Não sei se é a Sky, que tá passando pra lá e pra cá toda hora, tá ligado? Ela some e volta. E eu tô com um pressentimento também, tá ligado? Esquisito, mano. Tô escutando
Mas quando parece que alguém tá te observando, eu tô com essa sensação, mano. Parece que alguém tá me observando, mano. Mas realmente tá. A gente tá te observando. Tô com um bagulho muito ruim, de verdade, mano. Tô com muito medo. Não quero ficar aqui sozinho. Que susto! Para de me assustar, mano. Se eu já tô me assustando, eu não consigo, velho. Não vai dar. Não vai dar, rapaziada. Eu vou fazer o seguinte, mano. É, não tem como eu ligar pra nenhum dos meus amigos, que tá todo mundo. Cala a boca. Ele não vai mandar uma dessa. Pô, gente. Não tem como eu ligar pros meus amigos, porque meus amigos não tá em... Vou ter que ligar pra minha ex. Vai ter como. Tem Balneário Express. Tá, rapaziada, vou fazer o seguinte, mano. É, não tem como eu ligar pra nenhum dos meus amigos, porque tá todo mundo em Balneário, tá ligado? Tá todo mundo na praia, então... Ó. Ô, mãe! Mãe! Minha mãe não tá aqui, senão eu ia demonstrar pra vocês o vídeo do coronado. Não tem ninguém, eu vou fazer o seguinte, mano, eu vou ligar pra minha ex, rapaziada. Eu vou ligar pra minha ex, vim aqui ficar comigo, porque eu não vou me aguentar. Será que ela me atende, mano? 2:30 da manhã, já são 2:30. Ó, tô ligando pra ela aqui, vamos ver se ela me atende, mano. Se ela me atender, vai ser minha salvação. Se ela não me atender, eu juro que eu vou fumar aquele roche e vou embora, rapaziada. Vou pra minha casa, eu não vou aguentar ficar aqui. O roche tem que ser fumado, né? Não vai adiantar. A gente morre, mas tem que, né? Mas nunca, nem a pau, mano. Nem a pau, tá louco. Achei que dava, mas é muita... Eu fico muito perturbado, tá ligado? Alô? Alô? Oi? Oi? O que você tá fazendo? Você tá dentro do banheiro? Ah. Oi! Muito obrigado, Gustavo Oliveira, pelo donate que você tá fazendo aqui, viu, meu parceiro? Uma grande beijoca pra você. Muito obrigado, minha vida. Obrigado de coração. Não, na verdade eu tava no banheiro, agora eu tô saindo. O que você tá fazendo? Tava dormindo? Por quê? Tava dormindo? Deixa eu te pedir uma coisa. Eu tô aqui no... Eu tô aqui nos moleques, tá ligado? E, tipo, meio que não tem ninguém aqui. Você não quer vir aqui ficar comigo? É que eu vou dormir aqui? E eu tô com o maior medo, mano. Tá acontecendo um bagulho muito estranho. Aí é o momento que ela pega e fala assim, por que você não vai dormir na tua casa? Ela tá se mexendo ainda. Tá se mexendo ainda. Eu tô com medo. Ah, você sabe que eu tenho medo de ficar sozinho, né? Sei. E tá acontecendo... Eu tô estourando os barulhos. Mano, eu tô, tipo, perturbado. Imagina. Oi! Muito obrigado, viu, Vinícius? Muito obrigado pelo donate e pela ação que você tá fazendo aqui junto com a gente, viu? Obrigado, irmão. Quando é 3 horas da manhã e eu te ligo porque eu tô em choque? Sim. Tá tipo isso. E agora são 2:30. Se a hora que bater 3 horas da manhã e eu estiver sozinho nessa casa e escutar um cisco se mexendo, eu vou desmaiar, você tá ligado? Eu desmaio, fico em choque. Cheio de capeta, mano. Tô com medo. Mas tá sozinho, literalmente, na casa? Não tem ninguém? Tá eu e a Sky. E Deus. Coragem, mano. Nossa. Você nunca fica sozinho? É, então. É que eu tô aproveitando. Pra o homem, essa frase dela foi normal. Pra mulher, foi uma patada e vocês não perceberam. Nossa, engraçado, né? Você nunca fica sozinho. Coragem, mano. É então, é que eu tô aproveitando que você vai viajar, então lá na praia. E aí eu vim ficar sozinho aqui, tirar uma brisa, mas eu achei que ia ser mó legal. E eu tô tipo assim, com o na mão. Você não quer vir aqui? Mas não conta pra ninguém, que eu não vou contar pra eles que eu preciso ser. Mas também a Cat tá muito difícil, né? Você não quer vir aqui? Eu vou. Que não, escondido pra dormir aqui. Beleza. Consegue vir? Consegue, Vindy Uber? Eu não vou te buscar que eu... Juro, eu acabei de montar um... E o capeta tá lá, ó. Tá lutando aqui contra o negócio, ó. O capeta tá lá lutando contra o saco lá, ó. Acho que o carvão tá aceso, mano. Não quero buscar agora. Eu vou colocar uma roupa, que eu tô de pijama, daí eu peço o Uber. Demorou, então. Vou te mandar o endereço. Você, confirma pra mim o endereço, que eu não sei. Tá. Tá. Beijo, tchau. Tchau. Mano, liguei pra minha ex, rapaziada, porque juro, eu não vou me aguentar. Eu não sei vocês, mas eu tenho pavor das 3 horas da manhã, tá ligado? Tenho pavor. Não sei porquê, desde pequeno, mano, eu sempre tive muito medo das 3 horas da manhã. Mano, eu não tenho pavor das 3 horas da manhã, eu tenho pavor das 10 horas da manhã. Porque ou eu preciso dormir muito e não dá mais pra dormir, ou eu acordei e acordei muito tarde. Então, se tem um horário que eu tenho pavor, é 10 horas da manhã. Desde criança, deixa 10, 11 horas da manhã. Tipo assim, eu tenho que acordar, mas às vezes eu não quero. Eu não sei quem colocou esse medo em mim. Alguém colocou esse medo das 3 horas da manhã em mim que eu fico apavorado, juro. Se der 3 horas da manhã e eu tiver ainda, tipo... Vamos supor que eu tô sozinho em casa. Der 3 horas da manhã, mano, eu não levanto mais da cama. Já era, não vou. Filhão, se der 3 horas da manhã, eu já conto aqui, ó. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 7 horas de sono.
Vamos dormir. Lenha. Vou levantar e vou fazer nada. Tipo, esquece, tá ligado? Eu vou ficar em choque. Agora, se eu tiver com alguém suave, normal. Tipo, normal, tudo suave. Agora eu sozinho, mano. Deu 3 horas da manhã. Imagina, 3 horas da manhã, você ia sozinho nessa mansão aqui. Barulho de mato. Esse caralho, esse saco não para de se mexer. Mano, tá se mexendo até agora. Tipo, o saco não para de se mexer. Aí esse cara fica fazendo barulho assustando toda hora. Mano, dá muito medo, de verdade, mano. Eu fico em choque. Então, se der 3 horas da manhã eu estiver sozinho aqui, eu vou ficar apavorado. Então, vamos esperar a minha chegar. E, mano, só ela pra me salvar hoje mesmo, porque eu se ela não viesse, eu ia embora. Eu ia fumar aquele roche ali e ia embora, porque eu não ia aguentar, mano. Eu fico perturbado, eu juro, rapaziada, eu fico muito perturbado, muito, muito, muito. É muito ruim, tá ligado? Então, ó, vou terminar de montar esse rochinho, que só faltou furar o roche. O fantasma deve estar feliz, né? Tá falando, nossa, os caras estão investindo mesmo, hein? Antes só não tinha nada, agora já tem whey pra mim e agora estão fazendo até roche? Nossa, deixaram um piano. Tá ligado? Já estiquei o alumínio. O fantasma deve estar na lua. Só falta furar, o carvão vai derreter aqui dentro, se eu não coisar ele logo. Então, bora. Nossa, ainda bem que você chegou, mano. Você não tá entendendo. Você está me assustando. Tô desesperado. Entra, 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 entra. Você não vai terminar o vídeo aí! Filha da mãe, ele coloca a thumbnail e nem coloca... Ah, mano. Time.